Olá, amigos, professor Demóclis Rocha aqui. Pause o vídeo, faça a leitura da primeira parte do enunciado. Pronto, já fez? Agora a gente vai seguir com a segunda parte e apresentar uma resolução. Vamos lá! Na segunda parte do enunciado, a gente tem o seguinte: suponha que Paulo, Edno e Ricardo deram entrada num determinado hospital de emergência e foram identificados por meio de um processo de triagem com etiquetas de cores diferentes, uma vermelha, uma amarela e uma verde, não necessariamente nesta ordem. Somente uma das seguintes afirmações é verdadeira. Aí você tem aqui. Primeira afirmação: Paulo foi identificado com uma etiqueta vermelha. Segunda afirmação: Edno não foi identificado com uma etiqueta vermelha. Terceira afirmação: Ricardo não foi identificado com uma etiqueta verde. Então, a identificação correta por meio de um processo de triagem para os pacientes Paulo, Edno e Ricardo é. Aí você tem os itens. Como eu sempre digo, pause o vídeo, tente resolver, acompanhe agora uma resolução. Para poder resolver esse problema, a gente pode usar uma tabela. Veja só como é que eu vou organizar essas informações. Temos três pessoas: Paulo, Edno e Ricardo. Temos etiquetas de cores diferentes, uma vermelha, uma amarela e uma verde. Então vamos lá. Vermelha, amarela, verde. Vamos tentar preencher essa tabela de acordo com as informações dadas. Foi dito aqui que somente uma das afirmações é verdadeira. Então vamos imaginar que essa primeira é verdadeira e as outras duas são falsas e vamos tentar preencher a tabela e ver o que que a gente obtém. Paulo foi identificado com uma etiqueta vermelha. Se isso é verdadeiro, então bem aqui, ó, o Paulo foi identificado com uma etiqueta vermelha. Eu vou colocar um círculo assim. Edno não foi identificado com uma etiqueta vermelha. Isso é falso. Então isso significa que Edno foi identificado com uma etiqueta vermelha. Aí eu te pergunto, isso pode? Isso não pode, porque foram usadas etiquetas de cores diferentes para eles. Então, a conclusão que a gente chega é que não pode ser essa primeira verdadeira e as outras duas falsas. A gente vai ter que analisar outra possibilidade. Vamos imaginar que essa primeira é falsa, a segunda é verdadeira e a terceira é falsa. E vamos ver o que que acontece. Paulo foi identificado com uma etiqueta vermelha. Se isso é falso, então Paulo não foi identificado com uma etiqueta vermelha. Edno não foi identificado com uma etiqueta vermelha. Se isso é verdadeiro, o Edno não foi identificado com uma etiqueta vermelha. Mas aí a etiqueta vermelha, ela tem que ficar com alguém. Se ela não ficou nem com o Paulo nem com o Edno, ela ficou com o Ricardo. Dá para concluir a partir disso. Foi dito aqui que Ricardo não foi identificado com uma etiqueta verde. Só que isso é falso. Se isso é falso, então ele foi identificado com a etiqueta verde, o Ricardo. Só que aí temos mais uma contradição. O Ricardo não pode ter sido identificado com a etiqueta vermelha e com a etiqueta verde. Não pode ser assim. Ou ele ficou com uma ou com a outra. Então, essa configuração aqui gera uma contradição e não pode ser aceita. Só resta a gente avaliar essa possibilidade aqui: as duas primeiras serem falsas e a terceira ser verdadeira. Vamos lá. Paulo foi identificado com a etiqueta vermelha. Se isso é falso, então Paulo não foi identificado com a etiqueta vermelha. Edno não foi identificado com a etiqueta vermelha. Se isso é falso, então Edno foi identificado com a etiqueta vermelha. Consequentemente, o Ricardo não pode ter a etiqueta vermelha, né? Vamos em frente. Ricardo não foi identificado com a etiqueta verde. Se isso é verdadeiro, o Ricardo não foi identificado com a etiqueta verde. Então ele foi identificado com a etiqueta amarela. Sendo assim, nem o Paulo nem o Edno ficaram com a etiqueta amarela. E como cada um ficou com uma etiqueta, só sobrou para o Paulo ter ficado com a etiqueta verde. E isso aqui é a tabela que corresponde à situação. Aí a gente pode marcar o item. Vamos ver. Item A etiqueta verde para Paulo. Até aí, beleza. Etiqueta amarela para Edno. Aí já não dá, que o Edno ficou foi com a vermelha, né? Item B, etiqueta verde para Paulo, beleza. Etiqueta vermelha para Edno, aqui está, beleza. E etiqueta amarela para Ricardo, beleza.
Então, o item correto é o item B de bola. No dia 6 de maio de 2023, o açude de Mamoeiro, localizado na cidade de Antonina do Norte, começou a sangrar. Localizado na bacia hidrográfica do Alto Jaguaribe, o açude tem 17,4 hectômetros cúbicos de capacidade e é responsável pelo abastecimento da população de Antonina do Norte, além de ajudar no apoio às pequenas atividades produtivas e agropecuárias. Ao ler essa notícia, um morador da cidade de Antonina do Norte calculou a capacidade do açude em litros. Sabendo que 1 metro cúbico é equivalente a 1.000 litros, qual o valor encontrado por ele em litros? Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. O que o enunciado pede? Ele pede o valor em litros. Qual é a capacidade do açude? O açude tem capacidade de 17,4 hectômetros cúbicos. O que mais nos foi informado foi dito que 1 metro cúbico equivale a 1.000 litros. Então vamos começar a brincadeira. Temos 17,4 hectômetros cúbicos. Aqui está. O que que a gente vai fazer? A gente vai transformar para metros cúbicos e depois vai usar o fato de que 1 metro cúbico equivale a 1.000 litros. E como é que a gente transforma, professor? Vamos relembrar. Basicamente, a gente tem 1 metro cúbico. Os submúltiplos do metro cúbico são decímetro cúbico, centímetro cúbico e milímetro cúbico. Os múltiplos do metro cúbico são decâmetro cúbico, hectômetro cúbico e quilômetro cúbico. Onde é que nós estamos? Nós estamos aqui, ó, no hectômetro cúbico. E a gente quer chegar aonde? No metro cúbico. A gente vai dar 2 passos. Em cada passo, a gente vai multiplicar aqui por 1.000. Isso mesmo. Então, vamos multiplicar por 1.000 e multiplicar por 1.000 de novo. Ok, então vamos ficar com 17,4 vezes 1.000 e, de novo, vezes 1.000. Assim, a gente tem agora a medida em metros cúbicos. Só que, como cada metro cúbico equivale a 1.000 litros, eu vou multiplicar por 1.000 de novo. Então, aqui, eu já tenho o nosso resultado em litros e eu vou só ajustar. Eu vou apagar aqui para ganhar espaço. Se você precisar, volte o vídeo e assista de novo. Temos aqui 17,4 vezes quanto então? 1.000 é o mesmo que 10 elevado a 3. Então, vezes 10 elevado a 3, vezes 10 elevado a 3, vezes 10 elevado a 3. Cada 1.000 desses se transformou em 10 elevado a 3. E isso já está em litros. Vamos lá. Vamos ficar com 17,4 vezes quanto? Na multiplicação de potências de mesma base, eu repito a base e adiciono os expoentes. 3 mais 3 é 6, 6 mais 3 é 9. Então, ficou 10 elevado a 9. E aqui, o que a gente vai fazer agora? Observe que nos itens aparece 1,74 e aqui eu tenho 17,4. Então, esse 17,4 eu vou escrever como 1,74 vezes 10, não é verdade? 1,74 vezes 10 é o mesmo que 17,4, porque quando eu multiplico por 10 aqui, a vírgula vai uma casa para a direita, ela para bem aqui. Não podemos esquecer que ali a gente ainda tem 10 elevado a 9, ok? E já estamos quase concluindo. Vamos apenas lembrar que onde eu tenho 10 é o mesmo que 10 elevado a 1. Então, ficamos com 1,74 vezes 10 elevado a quanto? Mais uma vez, na multiplicação de potências de mesma base, repito a base e adiciono os expoentes. 1 mais 9 é 10. Então, fica 1,74 vezes 10 elevado a 10 litros. E isso é o que está presente em qual item? No item D de dado. Pause o vídeo, leia o enunciado da questão, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Vamos lá! Eu deixei aqui na tela apenas a parte do enunciado que realmente importa para a resolução da questão. Vamos lá. Em comemoração ao Dia do Matemático, um professor de matemática propôs o seguinte problema aos seus alunos. Considere uma sequência de 4 termos, formando uma PG, subtraindo-se 2 do primeiro termo e K do quarto termo, transforma-se a sequência original em uma PA. Uma terceira sequência obtida somando-se os termos correspondentes da PG e da PA.
Finalmente, uma quarta sequência, uma nova PA, é obtida a partir da terceira sequência, subtraindo-se 2 do terceiro termo e 7 do quarto. Determine a soma dos termos da APG original. O valor encontrado pelos alunos é igual a. Aí você tem os itens. Vamos em frente, vamos começar a brincadeira. Considere aqui, ó, uma sequência de quatro termos formando uma PG. Então, vou imaginar que o primeiro termo é A, o segundo termo vai ser A vezes X, sendo que X aqui está representando a razão. Então, eu parto do primeiro termo e multiplico por X e encontro o segundo termo. Quando eu multiplico por X de novo, eu encontro AX ao quadrado. Quando eu multiplico por X de novo, eu encontro AX ao cubo. Essa é a nossa PG. PG é o quê? Progressão geométrica. Aí ele diz o seguinte: subtraindo-se 2 do primeiro termo e K do quarto termo, transforma-se a sequência original em uma PA, progressão aritmética. Então vamos fazer isso. Subtraindo-se 2 do primeiro termo. Então o primeiro termo, em vez de A, passa a ser A menos 2. O segundo termo continua ax, o terceiro termo continua ax ao quadrado, mas agora k é subtraído do quarto termo, né? Então, o quarto termo transforma-se em ax ao cubo menos k. E isso aqui é uma PA, uma progressão aritmética. E isso foi dito no enunciado. Aí vamos para a terceira sequência. Uma terceira sequência é obtida somando-se os termos correspondentes da PG e da PA. Vamos lá para a terceira sequência, somando os termos correspondentes. A mais A menos 2 dá 2A menos 2. AX mais AX é 2AX. AX ao quadrado mais AX ao quadrado dá 2AX ao quadrado. AX ao cubo mais AX ao cubo menos K vai dar 2ax ao cubo menos k. Isso aqui é a terceira sequência. Finalmente, uma quarta sequência, uma nova PA é obtida a partir da terceira sequência, subtraindo-se 2 do terceiro termo e 7 do quarto. Então vamos lá. O primeiro termo fica como era já, né? E a gente vai subtrair 2 do terceiro termo. Então o segundo termo se mantém. E a gente vai subtrair 2 do terceiro termo. O terceiro termo era 2ax ao quadrado, subtraindo 2, temos aqui menos 2, tá? E 7 do quarto termo. Então, o quarto termo, que era 2ax ao cubo menos k, a gente ainda vai colocar aqui menos 7, porque a gente subtrai 7 do quarto termo, tá? Essa sequência é obtida a partir da terceira, fazendo essas operações. Isso aqui é uma nova PA. Uma nova progressão aritmética. Sabendo disso tudo, determine a soma dos termos da PG original, a soma desses termos aqui. Bom, vamos lá. Vamos começar a examinar a situação. Aqui eu tenho uma progressão aritmética. Veja só o que eu vou fazer. Quando a gente tem três termos, pense nesses três termos aqui. Quando a gente tem três termos em progressão aritmética, o primeiro mais o terceiro é o dobro do segundo. Então, eu vou ter o seguinte: primeiro mais o terceiro é o dobro do segundo, né? Então, o primeiro, a menos 2, mais o terceiro, ax ao quadrado, isso vai ser o dobro do segundo termo. Então, 2ax. Eu posso escrever isso aqui. E aqui eu vou ter uma relação interessante entre o a e o x, você vai ver. Ax ao quadrado eu vou escrever aqui primeiro. Aqui está. Então, já peguei esse aqui. Esse aqui, ó, 2ax, eu vou levar para o lado esquerdo como menos 2ax. Esse a aqui, eu vou escrever aqui, ó. Então, mais a. Isso tudo vai ser igual a quanto? Esse menos 2 eu vou jogar para o outro lado como 2. Aqui eu posso colocar o a em evidência. Fazendo isso, daqui sobra só x ao quadrado. Daqui sobra menos 2x. E daqui, como eu coloquei o a em evidência, que é o mesmo que a vezes 1, então sobra só o 1. Tudo isso igual a 2. E aí, eu vou ficar com o seguinte: a vezes o quê? Isso aqui é um produto notável. O quadrado do primeiro menos duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo termo. O segundo termo é 1.
Então, isso aqui, ó, você identifica como x menos 1 ao quadrado. Então, A vezes x menos 1 ao quadrado é igual a 2. Essa é uma relação importante. Eu vou guardar. Ela vai ser útil na resolução da questão. Por uma questão de espaço, eu vou apagar algumas coisas que a gente já fez e vou guardar só isso aqui. Então, se você precisar, volte o vídeo para acompanhar de novo, ok? A gente já tem essa relação aqui. Vou guardar ela aqui no canto aqui. Beleza. E agora, José? Agora eu vou fazer essa mesma brincadeira considerando esses três termos aqui, ó. O ax, ax ao quadrado e ax ao cubo menos k. Esse k é importante, né? Vamos relacionar esses três termos. Considerando três termos em sequência, uma PA, assim, ó. Esse mais esse é o dobro desse aqui do meio. Então, vamos lá. Vamos escrever isso aí. Ax, que é esse aqui, mais esse aqui, ó. Ax ao cubo menos k. É igual ao dobro desse aqui. Então, 2ax ao quadrado. Agora, vamos reorganizar isso aqui. O ax ao cubo eu vou escrever primeiro. Esse aqui já foi. Esse aqui eu vou trazer para o lado esquerdo. Vai vir menos 2ax ao quadrado. Esse aqui eu vou manter. Então, mais ax. E esse menos k eu vou jogar para o outro lado com mais k, que eu escrevo só k mesmo. Aqui eu vou colocar aqui em evidência. Todas as parcelas têm a e têm x. Eu vou colocar a e x em evidência. Aqui tem ax ao cubo. Como eu coloquei ax em evidência, fica só x ao quadrado. Aqui tem menos 2ax ao quadrado. Como eu coloquei o a e o x em evidência, vai sobrar só menos 2x. Aqui, como eu coloquei ax em evidência, sobra só 1. Tudo isso igual a k. Agora vamos continuar com a brincadeira. Muito bem, vou conservar o x. Vou escrever o a depois, a ordem dos fatores não altera o produto, né? Vou escrever o a em seguida. E isso aqui, x ao quadrado menos 2x mais 1, é x menos 1 ao quadrado. Tudo isso igual a k. Só que essa expressão aqui, veja só, a gente já sabe qual é o valor dela. A, que multiplica x menos 1 ao quadrado, vale 2. Então, isso aqui me permite concluir o seguinte, que 2x é igual a k. 2x é igual a k. Isso é interessante, porque onde eu tiver k, eu posso substituir por 2x, né? Essa é uma relação interessante. Veja que para obter essa relação, eu tive que usar a primeira que a gente encontrou, né? Então, é uma construção que a gente vai fazendo. Como sempre, eu vou apagar isso aqui. Se você precisar, volte para acompanhar os cálculos novamente. Verifique as passagens que você tiver dúvida com calma. A gente conseguiu essas duas relações aqui através da análise dessa primeira PA. Agora eu vou nessa quarta sequência, que também é uma PA, vou trabalhar com ela para ver se a gente consegue determinar alguma coisa a mais, tá? Então, vamos lá. Olhando agora para essa quarta sequência, uma PA. Esse termo mais esse termo aqui é o dobro desse termo que fica entre eles, né? Então, eu vou escrever isso. 2ax mais, que é esse aqui, né? Mais esse aqui, que é 2a x ao cubo menos k menos 7 é igual ao dobro desse aqui que fica entre eles. Então, 4ax ao quadrado menos 4. E daí, professor? Bom, como sempre, vamos organizando as coisas, né? Eu vou escrever 2ax ao cubo aqui na frente. Eu vou trazer esse termo aqui, ó, 4ax ao quadrado, ele vai vir como menos 4ax ao quadrado, vai vir assim para o lado esquerdo. Aqui eu tenho 2ax. Vou colocar aqui mais 2ax. Isso tudo vai ser igual a quanto, né? Esse menos k eu jogo para o lado direito como k. Esse menos 7 eu jogo para o lado direito como mais 7. Aqui já tem menos 4. Então, reorganizei as coisas assim. Aqui eu observo o 2, o a e o x presente em todos os termos. Onde eu tenho 4 é 2 vezes 2, né? Então, vou colocar 2, a, x em evidência. Como aqui eu tenho 2ax ao cubo, eu coloquei 2ax em evidência, vai sobrar x ao quadrado para cá. Em seguida, aqui eu tenho menos 4, só que eu coloquei 2 em evidência, vai sobrar menos 2. O a eu coloquei em evidência, aqui eu tenho x ao quadrado. Como eu coloquei x em evidência, sobra só o x. Aqui eu tenho 2ax. Como eu coloquei 2ax em evidência, vai sobrar só mais 1. Isso tudo vai ser igual a quanto? K mais 7 menos 4 dá mais 3. Agora, eu vou apagar isso tudo que eu escrevi aqui antes. Se você precisar, volte o vídeo. Eu vou trazer essa equação aqui para cima e vamos continuar a brincadeira. Ficamos com 2ax, que multiplica o quê? X ao quadrado menos 2x mais 1 é x menos 1,
Tudo isso entre parênteses ao quadrado. Isso é igual a k mais 3. Continuando a brincadeira, eu vou reorganizar aqui algumas coisinhas. O 2 e o x eu vou escrever primeiro. O a eu vou escrever depois. Eu posso reorganizar os fatores assim, que ele vai multiplicar aqui o x menos 1 ao quadrado. Tudo isso é igual a k mais 3. O k, eu já vou substituir logo, esse k, eu vou substituir logo por 2x, que a gente tem essa relaçãozinha ali. Então fica 2x mais 3. E o que mais que a gente vai fazer? Eu vou lembrar que a, que multiplica x menos 1 ao quadrado, a gente já viu que isso aqui, ó, é 2, né? Então ficamos aqui com 2 vezes 2x, isto é, 4x. Então 4x é igual a 2x mais 3. Lembrando, ó, essa parte aqui é igual a 2 vezes esses 2x aqui me fornece 4x. E, como sempre, eu vou apagando. Se você precisar, volte o vídeo para acompanhar novamente. A gente vai determinar, brincando com essa equação aqui, o valor do x, né? Subtraindo 2x dos dois lados, ficamos com 2x igual a 3. Dividindo por 2 os dois lados da equação, ficamos com x igual a 3 meios. Opa! Determinamos o valor de x, assim a gente vai determinar todos os valores importantes da questão, né? Eu vou apagar isso aqui, vou guardar o x bem aqui. A gente determinou que o x é 3 meios. Se o x vale 3 meios, agora é uma festa, né? É só a gente determinar o valor do a que a gente encontra essa PG aqui. Aqui temos a vezes x menos 1 ao quadrado. O x é 3 meios, então fica 3 meios menos 1 ao quadrado. Tudo isso é igual a 2. Vamos trazer para cá agora. Então ficamos com a vezes o quê? 3 meios menos 1, 1 é 2 meios. 3 meios menos 2 meios dá 1 meio. Então fica 1 meio aqui dentro ao quadrado, tudo isso igual a 2. Então o a vezes 1 meio ao quadrado é 1 quarto, isso vai dar 2. Daqui a gente fica com a sobre 4 igual a 2, o 4 passa multiplicando 2, o a vale 8. Agora que a gente sabe o valor do a, é uma festa, né? É só substituir aqui, ó, que a gente determina a nossa PG. Como sempre, eu vou apagar algumas coisas para ganhar espaço. Se você precisar, volte o vídeo. A gente já sabe que o x é 3 meios, a gente sabe que o a vale 8. Agora a gente vai determinar os termos da PG original. Fica bem fácil, ó. O primeiro termo é o a, e o a vale 8. Como a razão, que é o x aqui, ó, é 3 meios, é só multiplicar. 8 vezes 3 meios, quanto que dá? 8 dividido por 2 é 4, 4 vezes 3 é 12. Próximo, é só multiplicar esse aqui, ó, pela razão, né, que a gente encontra o próximo termo. 12 dividido por 2 é 6, 6 vezes 3 é 18. Próximo, 18 dividido por 2 é 9, 9 vezes 3 é 27. Então, multiplicando 18 por 3 meios, eu encontro 27. Então, esses são os termos da progressão geométrica original. E o enunciado pede a soma dos termos dessa PG. Então, vamos somá-los. 8 mais 12 mais 18 mais 27. Vamos lá. 8 mais 12 é 20. 20 mais 18 é 38. 38 mais 20 é 58. 58 mais 7 é 65. Então, 65 é o resultado. O item correto é o item C de casa. Pause o vídeo, leia o enunciado, tente resolver, acompanhe agora uma resolução. Eu vou deixar aqui na tela apenas a parte do enunciado que de fato é importante para a resolução da questão. Vamos lá! Eu me refiro a essa parte que diz o seguinte: uma certa quantia em reais foi dividida em três partes x, y e z diretamente proporcionais a 3, 5 e 7. A seguir, essa mesma quantia foi dividida em três partes R, S e Q diretamente proporcionais a 4, 9 e 12. Nessa segunda divisão, a parte S ficou aumentada de R$ 30 em relação à parte Y da primeira divisão. Usando os dados acima e o conhecimento de matemática básica, assinale a alternativa correta. Vamos lá, vamos começar analisando isso aqui. Uma certa quantia em reais foi dividida
em três partes x, y e z diretamente proporcionais a 3, 5 e 7. Isso significa que a gente pode escrever que x é igual a 3k, y é igual a 5k e z é igual a 7k, porque as partes x, y e z estão diretamente proporcionais a 3, 5 e 7. Muito bem, também foi dito que essa mesma quantia foi dividida em três partes R, S e Q diretamente proporcionais a 4, 9 e 12. Então, a mesma quantia também foi dividida em partes R, S e Q diretamente proporcionais a 4, 9 e 12. Então, podemos dizer que R é igual a 4m, S é igual a 9m e Q é igual a 12m. K é a constante na primeira divisão, m é a constante na segunda divisão. Também foi dito que na segunda divisão, a parte S ficou aumentada de R$ 30 em relação à parte Y da primeira divisão. Isso está dizendo que a parte S, que é 9m, ficou aumentada de R$ 30 em relação à parte Y. Então, é o mesmo que a parte Y, que é 5K, porém, mais 30. Usando os dados acima e seu conhecimento básico de matemática, assinale a alternativa correta. Bom, a quantia que foi dividida nas duas situações, essa quantia é a mesma, né? Isso nos permite escrever o seguinte: a quantia na primeira situação foi dividida nessas três partes aqui, ó. Juntando essas três partes, que a gente tem 7K mais 3K, 10K, mais 5K, 15K. Isso deve ser igual a soma das três partes que a gente tem na segunda divisão, isto é, 4m mais 9m mais 12m. 12 mais 4 é 16, 16 mais 9 é 25, então 15k é igual a 25m. Com essas duas equações aqui, a gente pode determinar o k, o m e encontrar todos os valores dessa questão. Vou pegar essa segunda equação e dividir os dois membros por 5. 15k dividido por 5 dá 3k, e aqui 25m dividido por 5 dá 5m. Então, onde eu tiver 3k é o mesmo que eu ter 5m. Aí, isso me dá a ideia de multiplicar os dois membros dessa equação aqui por 3. Porque veja só o que que acontece. Onde eu tenho 9m, ao multiplicar por 3, eu passo a ter 27m. Aqui eu tenho 5k. Quando eu multiplico por 3, eu posso escrever assim: 5 vezes 3k fica multiplicado por 3. E aqui, ó, 30 vezes 3, 90. O que que eu ganho com isso? Eu ganho com isso a possibilidade de substituir direto ali, ó, 3k por 5m. E fazendo isso, eu resolvo a equação mais facilmente. 3k eu substituí por 5m. Eu só pude fazer isso porque eu multipliquei os dois membros da equação por 3. Aqui, ó, 9m se transformou em 27m. Aqui, ao multiplicar por 3, eu inseri o fator 3 aqui. E aqui eu fiz mesmo a multiplicação e coloquei 90 no resultado. Então, ficamos com 27m igual a 25m, porque 5 vezes 5 é 25, mais 90. Subtraindo 25m dos dois lados, 27m menos 25m dá 2m. Aqui, quando eu subtraio, cancela, sobra apenas 90. Então, 2m é igual a 90, o m é quanto, hein? É 45. Se o m é 45, pronto. Eu descubro tudo que tem para descobrir aqui. Vamos descobrir, por exemplo, o k. Agora, sabendo que o m é 45, eu venho para cá. 3k é igual a 5m. Só que o m é quanto? 45, eu substituo. Dividindo por 3. 3k dividido por 3 é apenas k. Aqui, quando eu divido por 3, o 45 dividido por 3 dá 15. Então, fica 5 vezes 15. Ótimo. Então, o k vale quanto? 5 vezes 15, que é 75. Agora que eu sei o valor do m e sei o valor do k, eu vou descobrir todos os valores envolvidos. Veja só. 3k é a parte x. O k é 75. 3 vezes 75, quanto que dá, hein? 225. 5K é 5 vezes 75, quanto é que dá isso? Dá 350 mais 25, 375. 7K, quanto que é isso? 7 vezes 75. 7 vezes 70 é 490, mais 35,
dá 525. Aqui embaixo, 4M. O M é 45, 4 vezes 45 é 180. E 9M, 9 vezes 45 é 360 mais 45 é 405. E 12M, 12M é 12 vezes 45, dá 540, se você precisar, verifique. E o total? Vamos anotar o total que foi dividido. 225 mais 375 mais 525 vai dar R$ 1.125. Se você somar 180, 405 e 540, também vai dar R$ 1.125. Agora vamos lá. Item A. A quantia que foi dividida é inferior a R$ 1.000? Não. Entre as partes da segunda divisão, a parte Q, que é a maior delas, é superior a 600? Não, a parte Q é 540. C. Entre as partes da primeira divisão, a parte Y é inferior a 350? Não. A parte Y é 375, é superior. Item D. Na segunda divisão, a parte Q ficou aumentada de R$ 20 em relação à parte Z da primeira divisão? Q e Z. Não. O Q é 540, é 15 a mais que a parte Z. Então, item E. Na primeira divisão, a parte X é superior a R$ 200. Verdade, né? A parte X é R$ 225, é superior a R$ 200, então item correto, item E de elefante. Pause o vídeo, leia o enunciado, tente resolver a questão. Eu vou apresentar uma resolução para ela agora. Vamos lá! Eu deixei aqui na tela apenas a parte do enunciado que de fato importa para resolver a questão. Suponha que num determinado evento de arte cênica sejam instalados três ambientes de apresentações, 1, 2 e 3. No ambiente 1, haverá apresentações de teatro. No ambiente 2, haverá apresentações de ópera. E no ambiente 3, haverá apresentações de teatro. Para os ambientes 1, 2 e 3, serão designados 10 organizadores, dentre os quais estão Paulo e Edno, de tal maneira que fiquem 4 organizadores no ambiente 1, 3 no ambiente 2 e 3 no ambiente 3. Se Paulo deve ficar no ambiente 1 e Edno não deve ficar no ambiente 3, então o número de maneiras distintas de distribuí-los é igual a. Aí você tem os itens. Vamos lá. Temos aqui três ambientes: o ambiente 1, o ambiente 2 e o ambiente 3. Que nós sabemos? Sabemos que serão designados 10 organizadores para esses ambientes, entre os quais estão Paulo e Edno, de tal maneira que fiquem 4 organizadores no ambiente 1, vamos ter 4 pessoas aqui, 3 no ambiente 2, vamos ter 3 pessoas aqui. E 3 no ambiente 3. Vamos ter 3 organizadores aqui. 3 mais 3, 6. 6 mais 4, 10. Isso corresponde aos 10 organizadores. Se Paulo deve ficar no ambiente 1, então vamos lá. O Paulo, vamos anotar essa informação. O Paulo, ele deve ficar no ambiente 1. E Edno não deve ficar no ambiente 3. Se o Edno não deve ficar no ambiente 3, ele tem que ficar no 1 ou no 2. Então, vamos anotar isso. O Edno, ele deve ficar no ambiente 1 ou no ambiente 2. Ele não deve ficar no ambiente 3. A gente quer saber o número de maneiras distintas de distribuir esses organizadores de acordo com essas regras. Vamos lá. Vamos começar analisando aqui com calma esses três ambientes. Vamos começar olhando para o ambiente 3. Existem 10 organizadores. A gente quer colocar três organizadores bem aqui. Agora, observe que na hora de escolher os organizadores para o ambiente 3, a gente tem que pensar no seguinte: o Paulo, que é um organizador, vai ficar no ambiente 1. O Edno, que é um organizador, vai ficar no ambiente 1 ou no ambiente 2. Então, dos 10 organizadores, tem dois deles que vão ficar por aqui. Consequentemente, só sobram 8 organizadores para que a gente escolha três organizadores e coloque no ambiente 3. Então, como é que a gente faz isso? Combinação de 8, 3 a 3. Por que 8? Porque o Paulo não vai ficar aqui, que ele está no primeiro ambiente.
O Ed não vai ficar aqui, porque ele vai estar no ambiente 1 ou no ambiente 2. Então só sobram 8 organizadores para que a gente escolha 3 e coloque no ambiente 3. Beleza? Agora vamos pensar no ambiente 2. Isso mesmo, vamos pensar no ambiente 2. Bom, a gente já colocou 3 pessoas aqui. São 10 pessoas, são 10 organizadores. A gente já colocou 3 aqui, sobram 7 para cá, né? Certo. Mas desses 7, com certeza o Paulo está aqui. Então só sobram 6 para cá. 6 para a gente escolher 3. Então, combinação de 6, escolhe 3. Agora, uma vez que a gente já tem escolhido 3 para cá e 3 para cá, só sobram 4. E esses 4 vão ficar de forma única aqui no ambiente 1. Então não tem mais conta para fazer aqui. Vão ficar as 4 últimas pessoas de forma única. Então vou colocar um bem aqui e a gente vai multiplicar esses 3 valores para determinar o número de maneiras distintas de distribuir os organizadores. Vamos ver com o que a gente vai ficar. Um elemento neutro da multiplicação eu nem escrevo. Combinação de 6, 3 a 3 é 6 fatorial sobre 6 menos 3. 3 fatorial vezes esse 3 aqui, fatorial. O que mais a gente vai ter? Combinação de 8, 3 a 3. 8 fatorial aqui em cima. 8 menos 3, 5. Então, 5 fatorial aqui, vezes esse 3 aqui, fatorial. Ótimo. Aí, o que a gente faz? A gente desenvolve o maior até chegar no menor para ter o cancelamento. Por exemplo, 6 fatorial é 6 vezes 5. Vezes 4, vezes 3 fatorial. Esse 3 fatorial vou repetir. Esse 3 fatorial é 3 vezes 2 vezes 1, que dá 6. Eu vou colocar assim, só para a gente cancelar mais de boa. O 8 fatorial é 8 vezes 7, vezes 6, vezes 5 fatorial. Desenvolvi até chegar nesse 5 fatorial aqui. Esse 3 fatorial é 3 vezes 2 vezes 1, que dá 6. O que que vai sobrar então? Vamos lá. Vamos fazer os cancelamentos. 3 fatorial cancela com 3 fatorial. Esse 6 cancela com esse 6. Sobrou o que aqui? 5 vezes 4, que é 20. Aqui está. Agora aqui, esse 5 fatorial cancela com esse 5 fatorial. Esse 6 cancela com esse 6. Sobrou o que então? 8 vezes 7, que é 56. E 20 vezes 56 é 1.120. Então, são 1.120 maneiras distintas de distribuir esses organizadores. Item correto, item B de bola. Pause o vídeo, leia o enunciado, tente resolver a questão. Eu vou apresentar agora uma resolução. Vamos lá. Eu vou passar aqui direto para a parte do enunciado que de fato é relevante na resolução da questão, que é essa parte aqui. Num grupo de 142 alunos da Universidade de Fortaleza, foi feita uma pesquisa sobre a participação em três modalidades esportivas: basquete, futsal e voleibol de quadra, e constatou-se que 40 alunos não participam de nenhuma das três modalidades esportivas. 103 alunos não participam da modalidade esportiva voleibol de quadra. 25 alunos só participam da modalidade esportiva futsal. 13 alunos participam das modalidades esportivas basquete e futsal. O número de alunos que participam somente das modalidades esportivas futsal e voleibol de quadra é a metade dos alunos que participam somente das modalidades esportivas basquete e futsal. 25 alunos só participam de duas modalidades esportivas e 72 alunos só participam de uma das modalidades esportivas. Com base nos dados, pode-se concluir que o número de alunos que participam, aí você tem os itens, por exemplo, no item A, da modalidade esportiva basquete é 30, da modalidade esportiva voleibol de quadra é 39, isso é o que tu tem no item B. Então, dá para julgar esses itens aqui. E o que a gente vai fazer é o que a gente sempre faz nesse tipo de questão. A gente vai utilizar diagramas para representar esses conjuntos, isso mesmo. Eu vou usar esse círculo para representar o conjunto daqueles que participam do basquete. Eu vou fazer três círculos. Aqui estão eles. Aqui eu vou colocar a galera que participa do basquete, aqui a galera que participa do futsal e aqui a galera que participa do voleibol de quadra, ok?
Foi dito que o grupo é de 142 alunos, isso é o total de pessoas. Juntando a galera toda que está aqui, você tem 142 alunos, contando inclusive aquelas pessoas que estão fora dos círculos, aquelas pessoas que não participam de nenhuma das modalidades, tá? Bom, com base nessas informações, se você olhar com calma, dá para você determinar o seguinte. Observe esse ponto aqui. 103 alunos não participam da modalidade esportiva voleibol de quadra. Então, ele está se referindo aí a todo mundo que está fora do voleibol de quadra. Todo mundo que está fora do voleibol de quadra contabiliza um total de quantas pessoas? Todo mundo que está fora do voleibol de quadra contabiliza um total de 103 alunos. Como a pesquisa foi feita com 142 alunos? E a gente sabe que 103 alunos não participam do voleibol de quadra. Se eu fizer essa conta de menos, vai sobrar justamente aqueles alunos que participam do voleibol de quadra. E 142 menos 103 é 39. Então a gente pode concluir que 39 pessoas participam da modalidade esportiva voleibol de quadra. E isso é o que está presente no item B. Pode-se concluir que o número de alunos que participam da modalidade esportiva voleibol de quadra é 39. Então, item correto, item B. Professor, e os outros itens? Se você quiser, verifique que os outros itens devem ser falsos. Mas, observando esses dados, observando que o item B falava aqui sobre o voleibol de quadra, para mim ficou muito simples determinar a quantidade de alunos que participavam do voleibol de quadra. Veja bem, vou repetir. A pesquisa foi feita com 142 alunos. Foi dito aqui que 103 não participam da modalidade voleibol de quadra. Então, 142 menos 103, 39 participam da modalidade esportiva voleibol de quadra. A ideia aqui era que você pudesse observar todas essas informações e filtrar aquilo que de fato era importante. Então, é isso aí. Espero que você tenha acertado essa questão. O Estádio Castelão é um estádio de futebol localizado na cidade de Fortaleza, capital do estado do Ceará, no Brasil. Inaugurado em 1973, passou por uma grande reforma em 2013 para sediar os jogos da Copa das Confederações daquele ano e da Copa do Mundo de 2014. Com capacidade para cerca de 63 mil espectadores, o Castelão é um dos maiores estádios do país. Além dos jogos de futebol, o local também é utilizado para outros eventos esportivos e culturais. É a casa dos times de futebol Fortaleza e Ceará. Suponha que para lotar o Castelão na final do campeonato da Copa do Nordeste de 2023, planejou-se inicialmente distribuir os 63 mil ingressos em três grupos da seguinte forma: 30% seriam vendidos para a torcida organizada local. 10% seriam vendidos para a torcida organizada do time rival e o restante para espectadores não filiados às torcidas. Posteriormente, por motivos de segurança, os organizadores resolveram que 9 mil destes ingressos não seriam mais postos à venda, cancelando-se então 3 mil ingressos destinados a cada um dos três grupos. Qual foi aproximadamente o percentual de ingressos destinados a espectadores não filiados às torcidas após o cancelamento dos 9 mil ingressos? Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Para a gente ganhar mais espaço, eu deixei aqui na tela apenas a parte do enunciado que de fato é importante, ok? Vamos lá, vamos começar. O que a gente quer saber? A gente quer saber o percentual de ingressos destinados a espectadores não filiados às torcidas após o cancelamento dos 9 mil ingressos. Bom, são quantos ingressos? No total, inicialmente, antes do cancelamento, a gente tinha ali 63 mil ingressos. E esses ingressos seriam distribuídos da seguinte forma: 30% seriam vendidos para a torcida organizada local. Então vamos anotar:
Beleza, quanto que é isso? Muito fácil de calcular, né, galera? 10%. É só cortar um zerinho aqui, dá 6.300. 30% vai ser 3 vezes 6.300, portanto, 18.900. Isso inicialmente seriam destinados 18.900 ingressos para a torcida organizada local. 10% seriam vendidos para a torcida do time rival. Então vamos anotar. 10% para a torcida rival. Para calcular 10% de um valor, é só dividir por 10, no caso é só cortar um zerinho. Então, 6.300 ingressos seriam destinados para a torcida rival. E o restante para espectadores não filiados às torcidas. Então, o restante, o que é o restante? Veja bem, já tem 30% aqui, 10% aqui, isso dá 40%. O restante para completar o total é 60%. Por quê? Porque 40% mais 60% dá 100%, que é o total. Então, 60% dos ingressos seriam para os espectadores não filiados. Beleza. O que é 60%? Você pode pensar assim, é o dobro de 30%. Como 30% a gente já viu que é 18.900, o dobro disso é o quê? 36.000 mais 1.800. Então, 37.800 ingressos. Aí, o que que acontece? A gente quer saber o percentual dos ingressos destinados aos espectadores não filiados às torcidas após o cancelamento dos 9 mil ingressos. Beleza, então pronto. Era para ser no início 63 mil ingressos. Só que houve o cancelamento de 9 mil ingressos. 63 mil menos 9 mil dá quanto, hein? Dá 54 mil. Então, 54 mil ingressos corresponde ao novo total, corresponde a 100%. Isso aqui agora, galera, é depois do cancelamento dos 9 mil ingressos, que é outra situação, tá? E daí? Como foram tirados 3 mil ingressos de cada grupo, os espectadores não filiados, eles perderam 3 mil ingressos. Então, em vez de 37.800, passou a ser apenas quanto? 34.800, porque eles perderam 3 mil. 37.800 menos 3 mil dá 34.800. Cada um perdeu 3 mil. Em particular, os espectadores não filiados perderam 3 mil e ficaram apenas com 34.800 ingressos disponíveis. Isso aqui corresponde a uma certa porcentagem que eu vou representar pela letra X. Então, vamos ter X% aqui. Agora, como sempre, é só multiplicar em cruz e igualar os resultados. Por um lado, eu vou ter 54 mil vezes X, que eu vou escrever assim, 54 mil X. E por outro lado, eu vou ter 34.800 vezes 100, que é a mesma coisa que eu colocar o 34.800 e colocar mais dois zerinhos no final, né? Porque eu estou multiplicando por 100, é só colocar mais dois zerinhos. Agora é só resolver isso aqui e encontrar o valor da porcentagem. Isso aqui é muito simples, é só eu dividir esse número aqui que se formou, que no caso é 3.480.000. Vou anotar aqui 3.480.000 e vou dividir por 54.000. Felizmente, a gente vai poder cancelar três zerinhos daqui com três zerinhos daqui. E a gente vai ter que fazer simplesmente a divisão de 3.480 por 54. Fazendo essa divisão, você vai encontrar aproximadamente 64,4. Então, 64,4% é a porcentagem procurada. O item correto é o item A de avião. Pause o vídeo, leia a primeira parte do enunciado. Muito bem. Leia agora esse finalzinho do enunciado, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. A questão fala: na divisão desse polinômio aqui, p de x igual a x elevado a 4 mais x ao quadrado mais 1, por esse outro polinômio aqui, diz que essa divisão apresenta um quociente q de x e resto r de x. Aí o enunciado pede que você julgue essas assertivas. A gente vai fazer a divisão desse polinômio por esse aqui, vai encontrar o quociente e o resto, aí depois a gente vai julgar essas afirmações, beleza? Vamos lá. Polinômio p de x, ele é dado por x elevado a 4 mais x ao quadrado mais 1. E a gente vai dividir por 2x ao quadrado menos 3x mais 1. Vamos fazer a divisão. X à quarta dividido por 2x ao quadrado dá 1/2 de x ao quadrado. O x ao quadrado sobre 2. Até porque quando você multiplica x ao quadrado sobre 2
por 2x ao quadrado, você obtém x à quarta. Só que a gente vai multiplicar esse por esse, por esse, por esse, e a gente vai colocar os resultados aqui com sinal trocado. É assim que a gente faz a divisão. Por exemplo, x ao quadrado sobre 2 vezes 2x ao quadrado dá x à quarta, e eu escrevo aqui menos x à quarta. 1 meio de x ao quadrado vezes menos 3x dá menos 3 meios de x ao cubo, que eu coloco aqui mais 3 meios de x ao cubo. 1 meio de x ao quadrado vezes 1 dá 1 meio de x ao quadrado, que eu coloco aqui menos 1 meio de x ao quadrado. Agora a gente reduz os termos semelhantes. Sempre ocorre um cancelamento assim no início, ó. X ao quarto menos x à quarta dá zero. Aí eu organizo escrevendo primeiro aqueles que têm o maior expoente. Por exemplo, aqui eu tenho 3 meios de x ao cubo. Eu escrevo primeiro aqui, 3 meios de x ao cubo. Reduzo os termos semelhantes quanto possível. Por exemplo, x ao quadrado menos 1 meio de x ao quadrado dá mais 1 meio de x ao quadrado. Eu escrevo aqui, mais 1 meio de x ao quadrado. Esse aqui, vou colocar aqui, mais 1. E eu continuo com esse processo. Eu divido esse líder aqui, ó, por esse. Por exemplo, 3 meios de x ao cubo dividido por 2x ao quadrado, quanto que dá? Dá mais 3 quartos de x. É tanto que se você multiplicar 3 quartos de x por 2x ao quadrado, você vai obter 3 meios de x ao cubo. E como sempre, a gente coloca aqui o oposto. Então, menos 3 meios de x ao cubo. Agora aqui, 3 quartos de x vezes menos 3x dá menos 9 quartos de x ao quadrado. Eu coloco aqui mais 9 quartos de x ao quadrado. 3 quartos de x vezes 1 dá 3 quartos de x, mas eu coloco aqui o oposto, então menos 3 quartos de x. E a gente segue em frente. Sempre tem esse cancelamento no começo, 3 meios de x ao cubo menos 3 meios de x ao cubo, zero. Aqui, onde eu tenho 1 meio de x ao quadrado e aqui mais 9 quartos de x ao quadrado, eu posso pensar assim. Onde eu tenho 1 meio de x ao quadrado, é o mesmo que eu ter 2 quartos de x ao quadrado. Com mais 9 quartos de x ao quadrado, dá 11 quartos de x ao quadrado. Seguindo em frente, eu escrevo esse cara aqui, menos 3 quartos de x. E, finalmente, esse 1 aqui. Então, mais 1. E a gente segue em frente com a divisão. 11 quartos de x ao quadrado dividido por 2x ao quadrado resulta em mais 11 oitavos. Até porque 11 oitavos vezes 2x ao quadrado dá 11 quartos de x ao quadrado, que eu escrevo aqui menos 11 quartos de x ao quadrado. 11 oitavos vezes menos 3x dá menos 33 oitavos de x, que eu escrevo aqui mais 33 oitavos de x. 11 oitavos vezes 1 dá 11 oitavos, que eu escrevo aqui menos 11 oitavos. Reduzo agora os termos semelhantes. Sempre ocorre esse cancelamento aqui no início. Onde eu tenho menos 3 quartos de x, é o mesmo que eu ter menos 6 oitavos de x. Com mais 33 oitavos de x que eu tenho aqui, vai dar 27 oitavos de x. Aqui onde eu tenho 1, é o mesmo que eu ter 8 oitavos. Aí 8 oitavos menos 11 oitavos dá menos 3 oitavos. E acabou. Esse aqui é o quociente e esse aqui é o resto. Acabou porque o grau dessa expressão aqui é menor que o grau do divisor. O resto tem grau 1, divisor tem grau 2. O que que acontece agora? Eu vou anotar aqui o quociente, que é de x, é 1 meio de x ao quadrado mais 3 quartos de x mais 11 oitavos. E o resto é 27 oitavos de x menos 3 oitavos. Agora eu vou apagar isso aqui para ganhar espaço. Se você precisar, volte o vídeo e acompanhe novamente. E eu vou julgar os itens um por um, sempre usando esse espaço aqui para julgar os itens, depois apagando. O item 1 diz que R de 1 é igual a 3. Será que é mesmo? O R de x, a gente já viu, é 27 oitavos de x, menos 3 oitavos. Como é que fica o R de 1? É só trocar o x por 1, fica 27 oitavos vezes 1, menos 3 oitavos. Então, o R de 1 é igual a quanto? Todo número vezes 1 é ele mesmo, então fica 27 oitavos menos 3 oitavos. Frações com denominadores iguais, repito o denominador, faço a operação com os numeradores. 27 menos 3 é 24.
24 oitavos é 24 dividido por 8, que dá 3. Então, o R de 1 é mesmo 3, e a primeira afirmação é verdadeira. Agora eu apago aqui para ganhar espaço. A segunda afirmativa diz que R de x é maior que 0 para x maior que 1 nono. Vamos ver. R de x maior que 0 é o mesmo que dizer que 27 oitavos de x menos 3 oitavos é maior que 0. Multiplicando os dois membros da desigualdade por 8, aqui vai cancelar esse 8, vai sobrar só 27x. Aqui vai cancelar esse 8, vai sobrar só menos 3. Do lado direito, 0 vezes 8 é 0 ainda. Esse menos 3 eu jogo para o outro lado, vai mais 3, então fica 27x maior que 3. Esse 27 eu passo para o outro lado dividindo, fica x maior que 3 sobre 27. Essa fração eu posso simplificar dividindo em cima e embaixo por 3. 3 dividido por 3 é 1, 27 dividido por 3 é 9. Então, R de x é maior que 0 para x maior que 1 nono. A segunda assertiva também é verdadeira. Vamos em frente. A terceira afirmativa diz que o menor valor de Q de x ocorre para x igual a menos 3 quartos. Q de x é igual a quê? 1 meio de x ao quadrado mais 3 quartos de x mais 11 oitavos. O coeficiente de x ao quadrado, que a gente indica pela letra A, é 1 meio. Sendo positivo, a parábola associada tem concavidade voltada para cima e a função vai ter um ponto de mínimo. E a gente quer saber se esse ponto de mínimo ocorre para x igual a menos 3 quartos. Esse ponto de mínimo ocorre para o x do vértice. O x do vértice, ele é menos b sobre 2a. Então, é o oposto do valor do b sobre o dobro do valor do a. O b aqui, ó, é 3 quartos. O oposto disso é menos 3 quartos. E a gente vai dividir pelo dobro do valor do a. O dobro de 1 meio, nesse caso. Então, duas vezes 1 meio. Em cima eu tenho menos 3 quartos e no denominador o dobro de 1 meio é 1. Agora, menos 3 quartos dividido por 1 é o próprio menos 3 quartos. Então, o mínimo ocorre para x igual a menos 3 quartos, que é o que é dito na terceira assertiva. Ela é verdadeira também. E agora, o único item que diz que 1, 2 e 3 são verdadeiras é o item D. Então, já dá para marcar o item D. Entender é correto, porque ele já vai dizendo que é correto apenas o que se afirma em 1, 2 e 3. Os outros itens não têm 1, 2 e 3. Então, o item D já é o item certo. Mesmo assim, vamos avaliar o quarto e o quinto item. Já deu para marcar o item certo. O item certo é o D, né? Foi dito que a média geométrica dos zeros de Q de x é raiz de 22 sobre 4. Vamos ver. Q de x é essa função polinomial do segundo grau, dada por 1 meio de x ao quadrado, mais 3 quartos de x, mais 11 oitavos. O que é a média geométrica? É a raiz quadrada do produto desses dois valores, que são dois valores, né? Então, é a raiz quadrada do produto de x1 por x2, onde x1 e x2 são as raízes associadas à função polinomial do segundo grau. Só que esse produto que a gente tem aqui, produto das raízes, né? C sobre A. O C é 11 oitavos, o A é 1 meio. Então, fica 11 oitavos sobre 2. Eu repito a primeira fração, 11 oitavos, multiplico pelo inverso da segunda. Então, 2 sobe e 1 desce. Em cima, no numerador, eu fico com 11 vezes 2, que é 22. No denominador, 8. Eu posso colocar essa raiz em cima e embaixo. Fica raiz de 22 sobre raiz de 8. E não raiz de 22 sobre 4. Veja que a raiz quadrada de 8 não é 4, né? Então, de fato, essa quarta assertiva ela é falsa. Como a gente já sabia, né? Já que o item certo é o item D. Vamos avaliar agora o valor mínimo de Q de x. Ele é 35 sobre 32. Vamos ver. A gente já viu que o x do vértice ele é menos 3 quartos. A gente calculou isso antes. É a afirmativa 3 aqui. E o valor mínimo ele ocorre quando a gente substitui o x pelo x do vértice. O Q de x ele é dado pelo quê? 1 meio de x ao quadrado mais 3 quartos de x mais 11 oitavos. E essa função ela vai ter um valor mínimo para x igual a menos 3 quartos. Então, o valor mínimo é para x igual a menos 3 quartos. E eu vou calcular aqui só para fazer mesmo, porque o item certo a gente já marcou, né? Quando a gente descobriu que 1, 2 e 3 eram afirmativas verdadeiras, e o único item que apresentava 1, 2 e 3 era o item D, a gente já sabia que o item D ia ser o item certo, nem precisava fazer tudo isso que eu estou fazendo, não.
Estou fazendo aqui só para terminar mesmo, fazer de uma forma mais completa a questão. Então, ficamos com 1/2 de x ao quadrado. A gente está substituindo x por menos 3 quartos. Então, menos 3 quartos, entre parênteses, por causa desse sinal de menos aqui, ao quadrado, mais 3 quartos, que multiplica o valor do x. Como o x é menos 3 quartos, eu coloco entre parênteses, mais ainda ali 11 oitavos. E agora a gente vai brincar com essa expressão numérica. 1/2 vezes menos 3 quartos ao quadrado. Dá positivo, dá 9, 16 avos. Mais 3 quartos, daqui, ó, vezes menos 3 quartos, dá menos 9, 16 avos. E ainda tem ali mais 11 oitavos. E vamos em frente. Aqui, ó, 1/2 vezes 9, 16 avos, dá 9 sobre 32. Aí, isso aqui eu ainda tenho menos 9 sobre 16, que eu vou pegar de forma equivalente, multiplicando em cima e embaixo por 2, menos 18 sobre 32. Só multipliquei aqui em cima e embaixo por 2 para obter uma fração com o denominador igual a 32, que é o que eu já tinha aqui, e facilitar um pouco os cálculos, né? Da mesma forma, essa última fração aqui, que tem denominador 8, eu vou multiplicar em cima e embaixo por 4. Porque aí 4 vezes 8 é 32 aqui embaixo, e 4 vezes 11 é 44 aqui em cima, isso facilita os cálculos. Agora eu tenho frações com denominadores iguais. É só fazer a continha com os numeradores. Repito o denominador que é 32, e aí eu faço a conta, ó. 44 menos 18 mais 9. 9 menos 18 é menos 9. E menos 9 mais 44 resulta em 35. Então, o valor mínimo é mesmo, ó, 35, 32 avos. E a quinta afirmação é de fato verdadeira. É correto que se afirmar apenas em 1, 2, 3 e 5. E tem correto o item D de dado. Amigos, essa questão foi anulada, mas mesmo assim, se você quiser estudar, pause o vídeo, tente resolver. Eu vou fazer um comentário aqui sobre ela, ok? Vamos lá. A parte do enunciado mais importante é essa aqui. Durante a missão Apolo 11, o peso de Neil Armstrong na Terra era de 756 newtons, enquanto na Lua era de apenas 126 newtons. Vou organizar essas informações aqui em uma tabela. Na Terra, o peso dele em newtons era de 756, enquanto na Lua, seu peso em newtons era de apenas 126. Em seguida, o enunciado diz: se um astronauta na missão Artemis 3 tiver um peso de P newtons aqui na Terra, a expressão que representará seu peso em newtons na Lua será. Então, se ele tiver um peso de P newtons aqui na Terra, na Lua, qual vai ser a expressão, vou representar aqui por x, que vai representar o seu peso? A gente pode assumir que temos aqui grandezas diretamente proporcionais. É razoável supor, por exemplo, que se o peso dele na Terra dobrar, o seu peso na Lua também vai dobrar. Se o peso na Terra reduzisse à metade, então o peso na Lua também vai ser reduzido à metade de maneira diretamente proporcional. Então, trata-se de um problema no qual você pode multiplicar em cruz e igualar os resultados. Por um lado, a gente vai ter 756 vezes x, e por outro lado, a gente vai ter p vezes 126, ou 126p. Esse 756 que está multiplicando x, a gente joga para o outro lado dividindo, ele aparece, portanto, aqui no denominador. E esta é uma fração que pode ser simplificada. Por exemplo, você pode dividir o numerador e o denominador aqui, ó, por 2. 126p dividido por 2 dá 63p. 756 dividido por 2 vai dar 378. Percebemos que a gente ainda pode simplificar dividindo o numerador e o denominador por 9. 63 dividido por 9 dá 7, então ficamos com 7p aqui. 378 dividido por 9 vai dar 42. E eu continuo simplificando, dividindo agora em cima e embaixo por 7. 7p dividido por 7 é apenas p, 42 dividido por 7 é 6. Então, o resultado deveria ser p sobre 6. Só que isso está presente tanto no item A como também no item D. E a gente não pode ter duas alternativas corretas, então a questão foi anulada.
Clarice possui cinco gatos. São necessários 3,2 kg de ração para alimentá-los por 18 dias. Ela decidiu adotar mais um gato. Por quantos dias ela conseguirá alimentar seus seis gatos, mantendo o mesmo padrão de alimentação com 3,2 kg de ração? Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e vou apresentar uma resolução para esta questão. Vamos lá! Nós temos aqui um problema de regra de três composta. Nós temos o número de gatos, nós temos os quilogramas de ração e nós temos a quantidade de dias. No começo, a gente sabe que a Clarice tem cinco gatos e são necessários 3,2 kg de ração para alimentá-los por 18 dias. Depois a gente tem uma outra situação. Nessa nova situação, ela vai adotar mais um gato, então ela vai passar a ter seis gatos. Porém, ela vai continuar apenas com os 3,2 kg de ração e nós queremos saber por quantos dias, portanto, x, ela vai conseguir fazer isso, alimentar os seis gatos, mantendo esse mesmo padrão de alimentação. E agora eu vou utilizar um dos algoritmos que existem para resolver um problema como esse. De regra de três composta. O que que eu faço? Eu vou ter três frações, porque eu tenho três colunas. Na primeira coluna eu coloco os dados referente à coluna na qual a gente tem a incógnita, então eu tenho 18 sobre x. Isso vai ser igual ao produto das frações correspondentes às outras duas colunas. Aí a gente compara cada uma dessas outras duas colunas com a coluna principal, que é a coluna onde está a incógnita. Se for diretamente proporcional, a gente mantém os valores. Se for inversamente proporcional, a gente inverte os valores. Por exemplo, quanto maior for a quantidade de gatos que a gente tiver que alimentar com uma certa quantidade de ração, essa ração vai durar por menos dias, de maneira inversamente proporcional. Então, aqui eu tenho grandezas inversamente proporcionais. Então, aqui eu inverto. O 5 que está em cima aparece embaixo, o 6 que está embaixo aparece em cima. E ração e dias? Vamos comparar agora ração e dias. Se eu tiver uma quantidade fixa de gatos, quanto maior for a quantidade de ração que eu tiver, por mais dias eu vou conseguir alimentar esses gatos de maneira diretamente proporcional. Então aqui eu vou manter os valores. Vai continuar 3,2 em cima e 3,2 em baixo. É claro que essa fração aqui é equivalente a 1. 3,2 dividido por 3,2 é 1. Então o que sobra é só isso aqui que a gente vai resolver agora. Vou multiplicar em cruz e igualar os resultados. Por um lado, eu vou ter x vezes 6, que é o mesmo que 6x. Por outro lado, eu vou ter 5 vezes 18, que é igual a 90. Se 6x é igual a 90, então x é igual a 15. Então, 15 dias é a nossa resposta. E o item correto é o item E de elefante. Um artesão produz quatro modelos de pirâmides de acrílico, todos com base quadrada. O modelo 2 tem lado da base igual ao do modelo 1 e altura igual a duas vezes a do modelo 1. O modelo 3 tem lado da base igual a duas vezes ao do modelo 1 e altura igual à metade da do modelo 1. O modelo 4 tem lado igual a 3 vezes o lado do modelo 1 e mesma altura do modelo 1. De acordo com esses dados, podemos concluir que aí os itens falam da comparação dos volumes entre os modelos. Pause o vídeo e tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e apresentarei uma resolução. Vamos lá! A questão fala de pirâmides de acrílico com base quadrada. A gente sabe que o volume de uma pirâmide é dado pela formulazinha: área da base vezes a altura, tudo isso dividido por 3, um terço da área da base vezes a altura. E nós temos quantos modelos? Professor, temos quatro modelos. Então, vou ter o volume aqui de cada um desses modelos. E eu vou comparar. É isso que eu vou fazer. Vamos lá. Esse modelo 1, ele vai servir de base para comparação. Como assim? A área da base é a área de um quadrado. A área de um quadrado é o quadrado da medida
do lado desse quadrado. Vou representar a medida do lado desse quadrado pela letra x, então vai ficar x ao quadrado. Esse modelo 1, vou dizer que tem uma altura h. Então aqui está representado o volume do modelo 1. E a gente vai ver agora o volume de cada um dos outros modelos. Vamos em frente. Foi dito aqui, o modelo 2 tem lado da base igual ao do modelo 1. Então, o modelo 2 tem lado da base igual ao do modelo 1. Então, o lado também é x. Então, ficamos aqui com x ao quadrado na parte da área da base. E a altura? Altura igual a 2 vezes a do modelo 1. Então, em vez de h, eu vou colocar aqui 2h. E aqui a gente tem embaixo o 3 da fórmula. O que que acontece? Esse 2 que aparece multiplicando, eu posso colocar lá na frente. Então, fica 2 vezes x ao quadrado h sobre 3. Isto é, o modelo 2 tem um volume igual a 2 vezes o modelo 1. Então, 2v1. Deixa isso aí guardado. Vamos pensar no modelo 3 agora. Modelo 3 tem o lado da base igual a 2 vezes o do modelo 1. Opa, o modelo 3 tem o lado da base igual a 2 vezes o do modelo 1. Então, se o modelo 1 tem lado da base x, o modelo 3 vai ter lado da base 2x. Aí, esse 2x é a medida do lado da base, ele aparece ao quadrado. Por quê? Porque a área da base é o quadrado da medida do lado. Se o lado agora é 2x, então fica 2x entre parênteses ao quadrado. E a altura? Ele disse, e a altura igual à metade da do modelo 1. Então, se a altura no modelo 1 era h, no modelo 3 vai ser h sobre 2. Exatamente, porque a metade da do modelo 1. A altura no modelo 3 é igual à metade da altura do modelo 1. Então, h sobre 2 aqui, porque é a metade. E embaixo tem o denominador 3. E agora vamos trabalhar com essa expressão. Por exemplo, 2 ao quadrado, eu posso colocar 4 bem aqui. X ao quadrado já está representado assim, x ao quadrado. Isso multiplica h sobre 2, né? Porque a altura aqui é a metade da altura do modelo 1. E aqui a gente tem 3 no denominador. Podemos simplificar aqui em cima, ó, esse 4 dividido por 2 dá 2. Então, o que sobrou em cima? 2x² h sobre 3. Mas, da mesma forma que anteriormente aqui, ó, o 2 pode ficar na frente da fração. Está multiplicando, então fica 2x² h sobre 3. Isso é igual a 2 vezes o quê? Isso aqui, ó, o volume do modelo 1. Então, 2 vezes o volume do modelo 1. Beleza! Com isso, já dá para a gente marcar o item certo. Mas eu vou aproveitar e vou escrever também aqui a expressão para o modelo 4. Modelo 4 tem lado igual a 3 vezes o lado do modelo 1. Então, aqui o lado, ó, é 3x. Então, 3x ao quadrado. E a mesma altura do modelo 1. Então, a altura aqui é simplesmente h. E tem o 3 aqui do denominador da fórmula, né? Agora aqui, ó, 3 ao quadrado é 9. X ao quadrado está aqui, tem o h aqui multiplicando e tem o 3 aqui embaixo. Só para poder comparar melhor com o modelo 1, em vez de simplificar aqui, eu vou colocar o 9 na frente. Então, 9 vezes x ao quadrado h sobre 3. Então, 9 vezes isso aqui, que é o volume do modelo 1, 9v1. Certo. Aí olhamos agora para os itens. O item A diz que o volume do modelo 2 é a metade do volume do modelo 1. Errado. O modelo 2 tem volume igual ao dobro do modelo 1. Está escrito aqui. Item B. O volume do modelo 3 é 1/3 do volume do modelo 4. O 3 é 1/3 do 4? Não. 2v1 não é 1/3 de 9v1. 1/3 de 9v1 é 3v1. Como aqui é 2v1, então não é 1/3. Está errado. Item C. O volume do modelo 4 é 3 vezes o volume do modelo 2. O 4 é 3 vezes o volume do modelo 2? Claro que não. 3 vezes 2v1 dá 6v1 e não 9v1. Item D. O volume do modelo 2 é igual ao volume do modelo 3. E esse é o item correto. O volume do modelo 2 é igual ao volume do modelo 3. Ambos são iguais a 2v1.
Ana comprou sua tão desejada casa própria. Ela decidiu pintar as paredes de sua casa. Para isso, ela usou 4 galões de tinta. A tinta foi distribuída uniformemente nos 288 metros quadrados de parede. Qual foi a taxa, em galões por metro quadrado, de tinta que Ana usou para pintar sua casa? Uma questão bem simples e direta. A taxa em galões por metro quadrado pode ser obtida assim. Ela utilizou 4 galões, então vou colocar 4 aqui em cima na fração, para pintar 288 metros quadrados de parede. Então, 4 para 288 metros quadrados de parede. É claro que a gente pode simplificar, dividindo em cima e embaixo, o numerador e o denominador, a gente pode dividir por 4. Isso mesmo. Como é que fica essa divisão? Veja só. Em cima, 4 dividido por 4 é 1. E embaixo, 288 dividido por 4, quanto que é? Vamos fazer essa continha. 2 é menor que 4, começo com 28. Qual é o número vezes 4 da pertinho de 28 sem passar? É o 7. 7 vezes 4 é 28. E 28 menos 28 é zero. Baixo o próximo algarismo. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 4 dá pertinho de 8? Pode dar igual. Então, o número é o 2. 2 vezes 4 é igual a 8. E aí não sobra mais nada. Então, no denominador, após dividir por 4, a gente fica com 72. Então, 1 para 72. E o item correto é o item A de avião. Em 2023, o Ceará tem apresentado uma das melhores quadras chuvosas dos últimos anos, de acordo com a Fundação Cearense de Meteorologia e Recursos Hídricos, FUNCEME. De fevereiro a maio deste ano, choveu 621,3 milímetros. Esse acumulado fica atrás apenas de 2020, quando foram computados 727,4 milímetros, e 2019, que registrou 671,9 milímetros no mesmo período. O gráfico a seguir mostra a chuva média em milímetros no estado no período de 2011 a 2022. De acordo com os dados do gráfico, a mediana em milímetros da chuva média no Ceará de 2011 a 2022 foi. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demóclis Rocha e apresentarei uma resolução. Vamos lá! Eu deixei aqui na tela apenas a parte do enunciado que realmente importa para resolver a questão. Para poder calcular a mediana, como foi pedido aqui, a gente vai colocar os dados em ordem crescente, isto é, do menor para o maior. Vamos lá, o menor que a gente tem aqui é 363,8. Eu vou anotar bem aqui: 363,8. Tirando esse, qual é o menor que sobra? Esse aqui, né? 523,3, ele vem em seguida. Beleza, tirando esses dois, qual é o menor que sobra? 546,5. Tirando esses três, qual é o menor que sobra? 548,7. Tirando esses quatro, o menor que sobra é 549,8. Qual é o próximo? 668,3. E depois desse, 690,5. O próximo é 715,3. Depois desses, 829,6. E o próximo, 958,9. Próximo, 997,6. Próximo, 1007,8. Muito bem, colocamos os dados em ordem crescente. Quantos valores a gente tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se a quantidade de dados for ímpar, a gente pega aquele valor central. Por exemplo, se for 5, você pega o terceiro valor. Agora aqui a gente tem 12 valores. A gente vai pegar os dois do meio e calcular a média aritmética deles. Quando a gente tem 12 valores, os dois valores centrais são o sexto e o sétimo. São esses dois valores aqui, ó. É só calcular a média aritmética deles. Veja que se a gente pegar esses dois valores, tem 5 para trás deles e 5 à frente deles.
A gente calcula a média aritmética desses, e a média aritmética desses dois elementos centrais vai ser justamente a mediana. Para calcular a média aritmética de dois valores, a gente soma esses valores, pega o resultado e divide por 2. Vamos fazer isso. A soma dos dois valores dá 1.358,8. Agora é só dividir 1.358,8 por 2. Quanto que é? 679,4. Sendo assim, o item correto é o item C de casa. Uma certa empresa pretende construir um gasoduto ligando duas importantes zonas industriais. Os engenheiros responsáveis pelo projeto constataram que, devido às características do solo por onde o gasoduto passará, será necessário, num trecho de 1 km, fazer uma base de concreto sobre a qual ficará a tubulação, conforme mostra a figura. A tubulação ficará centralizada sobre a base de concreto, que tem 1.000 metros de comprimento, 2 metros de largura, 60 centímetros de altura, exceto na parte central, onde está acomodado a tubulação, como consta na vista frontal do projeto. O tubo tem raio de 80 centímetros e o comprimento do arco AB é 1,433 metro. Qual é o volume aproximado de concreto em metros cúbicos necessário para construir a base da tubulação? Use raiz de 0,39 como 0,6245. Eu sou o professor Demócles Rocha e vou apresentar uma resolução para esta questão. Vamos lá! Eu deixei aqui na tela apenas as informações mais importantes para resolver essa questão. A gente tem uma figura. Um sólido de bases paralelas. Cada uma das bases corresponde a um retângulo, que está aqui destacado em azul, do qual se retirou essa partezinha aqui, ó, um segmento circular. Para calcular o volume de concreto necessário, a gente vai ter que calcular o volume desse sólido de bases paralelas. Aí a gente vai ter que calcular a área da base, a área dessa figura aqui. É isso que a gente vai fazer. Agora, inicialmente, como é que eu vou fazer? Essa área que eu estou destacando aqui em azul, como eu disse, corresponde a um retângulo menos um segmento circular. A área do retângulo é fácil, base vezes a altura. E a área desse segmento circular aqui? Aí a gente vai ter que fazer umas continhas e a gente vai observar o seguinte. Eu vou trabalhar aqui em centímetros, porque eu acredito que fica mais fácil assim, ok? Eu vou destacar aqui esse setor circular. E vou retirar desse setor circular esse triângulo aqui. Fazendo isso, eu vou ter a área desse segmento circular. Aí, o que é que eu vou fazer depois? Vou fazer a área do retângulo menos a área desse segmento circular. Isso vai me fornecer a área da base desse sólido que tem bases paralelas, tá? Como é que eu vou fazer isso? Com muita calma, com muita paciência, tá? Eu vou trabalhar em centímetros, como eu disse. Aqui onde eu tenho 0,8 metros, é a mesma coisa que eu tenho 80 centímetros. O enunciado até diz isso. Então, aqui eu tenho 80 centímetros e aqui eu também tenho 80 centímetros. A área do setor circular é bem tranquila. Como é que a gente faz a área do setor circular? Vamos lá. A gente pode utilizar uma regra de três simples. A área total de um círculo, você sabe, é π vezes o raio ao quadrado. Só que o raio aqui é 80 centímetros, então fica π vezes 80 ao quadrado. Ok, a área total está para o comprimento total da circunferência, que a gente sabe que é 2π vezes o raio, só que o raio é de 80 centímetros, então eu tenho essa correspondência assim. Assim como a área do setor circular, é a fatia da pizza, né? Está para a parte da circunferência. Correspondente ao setor. É a parte aqui entre A e B. É esse arco AB. E ele disse que o arco AB é de 1,433 metros. Só que isso aqui eu vou usar logo em centímetros. Para transformar de metros para centímetros, eu multiplico por 100. Então, isso dá 143,3 centímetros. Eu vou usar aqui em centímetros, tá? 143,3. Vamos resolver isso aqui para calcular a área do setor. Multiplica em cruz. Igual aos resultados. Por um lado, eu vou ter 2π vezes 80 vezes a área do setor. Isso vai ser igual, por outro lado, a π
vezes 80 ao quadrado, que é 80 vezes 80, eu vou deixar escrito assim, vezes 143,3. Eu abri esse 80 ao quadrado com 80 vezes 80 para você entender melhor esse cancelamento, ó. O 80 está multiplicando aqui e aqui também cancela, tá? Temos aqui o pi multiplicando e aqui também cancela. O que que sobrou do lado esquerdo? Duas vezes a área do setor circular. O que que sobrou do lado direito? 80 vezes 143,3. Dividindo os dois membros da equação por 2 aqui, esse 2 some, sobra apenas a área do setor circular. E aqui, quando eu divido por 2, 80 por 2 já dá 40. Então, sobra só 40 vezes 143,3. Faça a conta com calma, verifique que o resultado é 5.732. Então, 5.732 o quê? Centímetros quadrados. Essa é a área dessa fatia de pizza, desse setor circular. Aí, o que é que eu vou fazer em seguida? Eu vou tirar a área desse triângulo aqui e vai sobrar só a área desse segmento circular que eu marquei em vermelho. Eu vou guardar essa informação aqui e vou apagar o resto. Se você precisar, volte o vídeo para acompanhar novamente. Está aqui guardada a área do setor. Agora eu vou calcular a área desse triângulo aqui. Eu vou calcular a área desse triângulozinho aqui. Eu vou fazer uma cópia dele bem aqui. É um triângulo isósceles. A gente tem dois lados medindo 80 centímetros. Esse lado mede 80, esse lado também mede 80 centímetros. Eu posso marcar bem aqui a altura dele. Quanto que vai valer a altura dele? É só observar o seguinte, ó. Desse ponto até aqui é 80 centímetros. É daqui, ó, até aqui, né? Corresponde ao raio. É daqui até aqui, ó. 80 centímetros. Só que essa parte daqui até aqui, essa partezinha aqui, ó, é isso aqui. É essa partezinha aqui. Ou seja, vale 0,3 metros, que é 30 centímetros. Como daqui até lá embaixo é 80 centímetros e essa partezinha aqui de baixo é 30 centímetros, a altura desse triângulo é de 50 centímetros. Para calcular a área do triângulo, eu vou utilizar a fórmula clássica base vezes a altura sobre 2. A área do triângulo vai ser base vezes a altura sobre 2. Qual que é a medida da base? Eu não sei. Eu vou representar esse pedacinho pequeno por x, então a base vai ter um comprimento 2x. Eu preciso saber o valor de x para conhecer a medida da base. A altura eu já tenho que é 50 centímetros. E depois é só dividir por 2, né? Porque é base vezes a altura sobre 2. Para calcular o valor do x, é só usar Pitágoras nesse triângulozinho aqui. Vamos lá. A soma dos quadrados das medidas dos catetos, então x ao quadrado mais 50 ao quadrado, certo? Nesse triângulo retângulo, é igual a 80 ao quadrado. É o quadrado da medida da hipotenusa. Ficamos aqui com x ao quadrado mais 50 ao quadrado é 2.500. Isso é igual a 80 ao quadrado, que é 6.400. Então, x ao quadrado vai ser igual a 6.400 menos 2.500, que dá 3.900. Então, x é igual à raiz quadrada de 3.900. Aqui está. Beleza, e daí? Isso é a mesma coisa que a raiz quadrada de 39 vezes a raiz quadrada de 100. A raiz quadrada de 100 é 10. E a raiz quadrada de 39, quanto que é? Bom, ele deu aqui a raiz quadrada de 0,39. A gente vai poder usar isso agora. 0,39 é 39 sobre 100. Então, quando a gente tem uma raiz quadrada assim e o radicando é uma fração, a gente pode colocar a raiz quadrada no numerador. E no denominador, se a gente estiver lidando com números positivos. No denominador, a raiz quadrada de 100 é 10. E no numerador, tem uma raiz quadrada de 39. Então, raiz quadrada de 39 sobre 10 é 0,6245. Dessa igualdade aqui, você pode passar o 10 multiplicando por outro lado, né? O pessoal gosta de falar assim. Aí, a raiz quadrada de 39, a gente vai usar como? Quando eu multiplico aqui por 10, vira 6,245. Bom, então a raiz quadrada de 39 é 6,245, eu vou substituir aqui, ó, 6,245. Como eu ainda estou multiplicando por 10, né, porque a raiz quadrada de 100 é 10 aqui, ó, isso vai me dar 62,45, isso em centímetros. Isso é o x. Consequentemente, a base do triângulo, que é 2x, vai ser o dobro disso aqui. O dobro de 62,45
Quanto que é? É 124,90 ou vírgula 9, né? Então, isso em centímetros. Agora, vamos lá. A área do triângulo, esse triângulo que eu destaquei aqui. Medida da base, 124,9 vezes medida da altura, que é 50, tudo isso sobre 2. Eu vou apagar aqui essa parte. Se você precisar, volte o vídeo. Vou apagar para ganhar espaço, tá? O que que vai sobrar? Bom, vamos lá, vamos calcular o valor dessa expressão aí. Para simplificar esse cálculo, eu decidi multiplicar por 2 o numerador e o denominador. 2 vezes 2 é 4. E quando eu multiplico o numerador por 2, 2 vezes 50 é 100. Aí fica bem mais fácil. Porque multiplicando 124,9 por 100, o que que a gente obtém? A vírgula anda duas casas para a direita, ao chegar no final não precisa colocar. Então fica 12.490 por 4. Quanto é que dá isso? É igual a 3.122,5. Então, 3.122,5 centímetros quadrados é a área do triângulo. Eu vou anotar aqui. A área do triângulo é igual a 3.122,5 centímetros quadrados. Vou apagar isso tudo para ganhar espaço. O que que eu quero? Eu quero essa área aqui em vermelho, né? É a área do setor circular menos a área do triângulo. Então, vamos lá. A área do segmento. A área do segmento circular. Essa partezinha aqui. É a área do setor, 5.732, menos a área do triângulo, 3.122,5. Fazendo essa conta, você encontra 3.609,5 centímetros quadrados. Era isso que a gente queria. A área do segmento. Ela vai ser importante para a gente calcular a área da base do sólido que a gente tem, né? Beleza. Eu vou apagar isso aqui. Se você precisar, volte o vídeo. Vou guardar essa informação aqui embaixo. E vamos lá. Agora, estamos quase concluindo. O volume de concreto aproximado procurado é o volume de um sólido de bases paralelas. Então, como é que a gente calcula esse volume? É a área da base vezes a altura. Vou calcular aqui a área da base. Como é que é a área da base? Vai ser a área de um retângulo menos a área desse segmento circular que está marcado aqui em vermelho. O retângulo é simples. Como a gente tem aqui a base de 2 metros, a gente tem 200 centímetros, né? 2 metros. Cada metro é 100 centímetros, então 200 centímetros vezes a altura do retângulo é 0,6, né? metros, que é 60 centímetros, menos a área do segmento, que a gente já calculou, que é de 3.609,5. Qual que é o valor disso tudo? Isso é o mesmo que 200 vezes 60, quanto é que dá? Dá 12.000, aí menos 3.609,5. Isso é igual a 9.390,5. Isso em centímetros quadrados. Estamos calculando em centímetros quadrados. Então, pronto, a gente tem tudo para calcular o volume procurado. Área da base, 9.390,5 centímetros quadrados vezes a altura. A altura ela está indicada aqui, né? Nosso sólido de bases paralelas, ele não vai ficar assim, ele vai ficar deitado. A altura dele está na horizontal aqui, que é 1.000 metros. E 1.000 metros é a mesma coisa que 100.000 centímetros. Estou calculando em centímetros, depois eu mudo para metros. Bom, multiplicando aqui por 100 mil, o que que a gente vai obter? A vírgula vai andar 5 casas para a direita. A primeira casa compreende o 5 e depois eu completo com 4 zeros. Então, isso tudo em centímetros cúbicos. Então, o volume procurado vai ser isso aqui. Para passar de centímetros cúbicos para metros cúbicos, a gente divide por 1 milhão. Então, a gente imagina que a vírgula está aqui no final, ela vai andar 6 casas para trás agora. Ela vai parar aqui entre esse 9 e esse 0. Os zeros à direita, no final do número, podem ser descartados. Então, a gente vai ter 939,05. Isso em metros cúbicos. Para transformar de centímetros cúbicos para metros cúbicos, a gente divide por 1 milhão. Fazendo isso, ó, a gente volta com a vírgula 6 casas decimais, ela para bem aqui. Então, nosso resultado é 939,05 metros cúbicos. E o item correto é o item C de casa.
Pause o vídeo, leia o enunciado com calma, tente resolver a questão. Eu sou o professor Demócles Rocha e vou apresentar agora uma resolução. O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga quantas figurinhas ele comprou ao todo. Vamos organizar as informações do enunciado considerando duas coisas, duas situações: durante o evento e depois do evento. Nós temos essas duas situações. E é a partir dessas duas situações que a gente vai poder determinar alguma coisa aqui. Vamos dar uma olhada no enunciado. Em cada uma das 4 semanas do evento, então o evento ele teve duração de 4 semanas. Felipe foi à banca de jornal vizinha à sua casa para comprar pacote de figurinhas para preencher seu álbum, tendo gastado R$ 44 em cada uma das suas compras. Ele gastou R$ 44 em cada compra. Terminado o evento, o preço do pacote de figurinhas diminuiu 70 centavos. Então, durante o evento, o preço do pacote de figurinhas era 70 centavos mais caro do que depois do evento. Eu posso representar o preço depois do evento pela letra X. E durante o evento, o preço era X mais 70 centavos, mais 0,70, que eu posso escrever como 0,7, ok? Durante o evento, o preço do pacote de figurinhas era 70 centavos mais caro do que depois do evento. Por conta disso, ele conseguia comprar um pacote de figurinhas a mais com os mesmos R$ 44 e ainda lhe sobrava 80 centavos de troco. Então vamos lá. Depois do evento, como o preço do pacote de figurinhas diminuiu, ele conseguiu comprar um pacote a mais. Então, se durante o evento ele comprava N pacotes, depois do evento ele conseguiu comprar N mais um pacote. Também foi dito que ele usava os mesmos R$ 44. Então, depois do evento, ele continuava gastando R$ 44 por semana para comprar figurinhas. E ainda lhe sobrava 80 centavos de troco. Então, ele ainda recebeu um troco de 80 centavos, que é o mesmo que 0,8. Durante o evento, ele não recebia troco. Sabendo que ele foi comprar figurinhas na banca nas 2 semanas imediatamente subsequentes ao final da Copa, então, depois do evento, né, depois da Copa, ele ainda foi lá mais 2 vezes, porque ele ainda foi nas 2 semanas após o final da Copa. E que cada pacote continha 5 figurinhas, então vamos anotar essa informação. Essa informação vale para as duas situações, né? Como assim? Um pacote corresponde a 5 figurinhas. A pergunta é quantas figurinhas ele comprou ao todo? E a gente vai responder essa pergunta com base nessas informações. Vamos lá. O que é invariante da primeira situação para a segunda situação? Tanto durante o evento como depois do evento, ele continua empregando R$ 44 para fazer a compra. Isso não muda. Com os R$ 44 durante o evento, ele era capaz de comprar N pacotes, cada pacote custando X mais 0,7. X mais 0,7. Então, isso aqui é os R$ 44 durante o evento. Depois do evento, com os mesmos R$ 44, por isso que eu tenho uma igualdade aqui, ele conseguia comprar N mais um pacotes, cada pacote no valor de X reais, e ainda recebia um troco de 80 centavos, então mais 0,8. Isso aqui é os R$ 44 depois do evento. E essa igualdade é verdadeira. Eu vou agora simplificar a forma de escrever essa equação, porque essa equação ela é uma informação importante. Vamos aqui. N vezes x, utilizando a distributividade, eu fico com nx. N vezes 0,7, eu posso escrever 0,7n. N vezes x, eu escrevo nx. Mais 1 vezes x é x. Mais esse 0,8. Bem ali. Percebo que tem um nx de um lado e do outro da igualdade, de tal maneira que eu posso cancelar. Sobrou apenas 0,7n do lado esquerdo e do lado direito x mais 0,8. Para evitar trabalhar com números decimais, posso multiplicar os dois membros da equação por 10. 10 vezes 0,7n dá 7n. 10 vezes x dá 10x. E 10 vezes 0,8 dá 8.
Então, eu fiquei com essa equação. 7n igual a 10x mais 8. Vou guardar essa equação aqui e vou utilizar outra equação para montar um sistema de equações. Vou apagar aqui, se você precisar, volte o vídeo para acompanhar novamente. Como é que eu vou obter essa outra equação? Da seguinte maneira: com R$ 44, durante o evento, ele comprava N pacotes, cada pacote no valor de X mais 0,7. Aqui está a nossa outra equação. Vamos brincar um pouquinho com ela. Ficamos aqui com 44 igual a quanto? Usando a distributividade, NX mais n vezes 0,7, que é 0,7n. Para evitar trabalhar com o número decimal, vou multiplicar os dois membros da equação aqui por 10. Eu vou ficar com 440 igual a 10nx mais 0,7n vezes 10 dá 7n. Então, essa equação aqui pode ser reescrita da seguinte maneira: 7n mais 10nx é igual a 440. Vou guardar essa equação aqui: 7n mais 10nx igual a 440. Vou apagar o que eu escrevi aqui, se você precisar, volte o vídeo para acompanhar mais uma vez. Essas duas equações formam um sistema. Resolvendo o sistema, determino n e x. Sabendo n e x, eu resolvo o problema. Vamos lá. Como aqui eu tenho 10nx e aqui eu tenho 10x, surge a ideia de multiplicar os dois membros dessa primeira equação por n, porque aí vai aparecer 10nx, que posteriormente eu vou cancelar com esses 10nx. Veja só, multiplicando os dois membros dessa primeira equação por n, eu fico com 7n vezes n, então 7n ao quadrado, igual 10x vezes n, 10nx, mais 8 vezes n, 8n. Agora, nessa segunda equação, vou apenas repetir. Vou ficar com 7n mais 10nx igual a 440. Como eu tenho 10nx aqui e 10nx aqui, surge a ideia de eu somar membro a membro essas equações. Porque aí os 10nx desse lado vão cancelar com esses 10nx. Do lado esquerdo da igualdade vai sobrar apenas 7n ao quadrado daqui, ó, mais esse 7n daqui. Do lado direito da igualdade vai sobrar apenas 8n mais 440. Essa equação eu vou trazer para cá e vou escrever de uma forma mais simples. Vamos ficar com 7n ao quadrado. Aqui eu tenho mais 7n. Está vendo esses 8n? Quando eu jogar para o outro lado, vai menos 8n. 7n menos 8n vai dar apenas menos 1n. E esses 440, quando eu jogo para o outro lado, também vem negativo. Então, menos 440. Tudo isso igual a zero. Uma equação polinomial do segundo grau, que você pode utilizar a fórmula resolutiva para resolver, mas eu prefiro resolver por fatoração. Resolvendo por fatoração, com o que eu vou ficar? Esses dois fatores aqui. Um deles é n menos 8 e o outro é 7n mais 55. O que isso aqui significa? Significa que o n vai ser igual a 8, que no caso faz com que esse fator dê zero, ou o n vai ser igual a menos 55 sétimos, que faria esse fator aqui dar zero. Só que o n ele não pode ser negativo. Então, essa solução está dispensada. O valor do n é 8. Sabendo disso, a gente pode agora resolver o nosso problema com mais tranquilidade. Sabendo que o n é 8, quer dizer o quê? Que durante o evento ele comprava 8 pacotes com os R$ 44. Sabendo que o n é 8, depois do evento ele conseguia comprar 9 pacotes. O 8 mais 1, 9 pacotes. Vamos apagar aqui para a gente ganhar espaço. Com base nisso, já dá para a gente resolver o problema. Como assim, professor? O evento teve duração de 4 semanas. Em cada semana ele gastou R$ 44 e isso dava para comprar 8 pacotes. Em cada pacote, você tinha ali 5 figurinhas. Então, 4 vezes 8 vezes 5. Mas, depois do evento, ele ainda comprou pacotes por 2 semanas.
Em cada semana ele conseguia comprar agora 9 pacotes. E em cada pacote você tinha ali 5 figurinhas. Só calcular isso aqui agora. 5 vezes 8 é 40. 4 vezes 40, 160. Mais 2 vezes 5 é 10. 10 vezes 9 é 90. 160 mais 90 é igual a 250. Então, 250 figurinhas. E o item correto é o item E de elefante. É claro, sabendo que o n é igual a 8, você pode vir bem aqui substituir o n por 8 e você vai acabar determinando que o x vale 4,8. Ou seja, o preço do pacote depois do evento passou a ser de R$ 4,80. Durante o evento, você tem aqui, ó, x mais 0,7, como o x é 4,8, então isso aqui dá 5,5. Então, durante o evento, o preço do pacote era de R$ 5,50. Mas isso você nem precisa para poder resolver o problema, né? É algo opcional, tá? Este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se você pensou em uma forma mais rápida, mais fácil de resolver essa questão, deixe um comentário explicando seu raciocínio, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!